A baleia azul, o maior ser vivo do planeta, encanta os oceanos com seu tamanho imenso. Ela pode alcançar até 30 metros de comprimento, superando até mesmo um Boeing de grande porte. Esse gigante marinho pode pesar até 180 toneladas, o que é equivalente a várias famílias inteiras. Além do tamanho, as baleias azuis são conhecidas por seu canto profundo que ecoa pelas águas. Elas se alimentam principalmente de krill, pequenos crustáceos que encontram em grandes quantidades. A baleia azul pode viver até 90 anos, tornando-se uma das espécies mais antigas do oceano. Infelizmente, a baleia azul está ameaçada devido à caça e à poluição nos oceanos. Precisamos proteger esses gigantes para garantir que as futuras gerações possam conhecê-los.